Filmar aqui agora o segundo boi de Juninho da Gato. O primeiro ele tentou uma capa louca, mas o protetor saiu. Vamos ver agora. Boizinho Nelore. Carreira boa. Acho que vai ser queda, viu? Carreira ajeitada. Protetor na mão, enrola, passa a volta. Bora, cheio. De cavaleiro na pista para apartar essa boiada. Sérgio do Brito agora na representação do Parque União. Chamo Lona.
o Sérgio do Breito aí, ó. Mano, bovinho! Ó, bovinho, ó, bovinho! Volta aí! Cala a porteira, pai. Rapaz. Ei. Bota ele pra trás. Esse não quer correr mais, não. Preparativos para a estreia de Natan do Brito nas pistas de vaquejada ao lado de Nozinho, seu pai. Vou na ração do Piseiro já está sendo preparado. Alô, Fura, oi, dê um salve. A carreira de Natan, estamos nos preparativos aqui. O vaqueiro está chegando no Brett. Botou, olha. Botou.